Estamos aqui na entrada aqui de Santo Antônio. Agora estamos aqui na estrada de barro. E a gente vai seguir em frente aqui, vai passar aqui em frente à pousada e vai para a barraca Maresia do Mar. E a gente vai pescar, hoje a pescaria vai ser do lado da barraca Maresia do Mar. Espero que vocês gostem aí, viu? Quem gosta de natureza? Tá aqui Dani pra botil aqui. Luta de fuga! Minha filha tá ali, aqui atrás Gilson. Salve! Aí sim. E eu, né, claro, well. E lá atrás tem a galera vindo aí, ó. 42 pessoas. Eita!
take a little breather, 'cause lately all we do is fight, and every time it cuts me deeper. 'Cause something changed, you were acting so strange, and it's taking its toll on me. Ei, que paraíso, viu, velho? Olha que lugar bonito. Olha minha cabaninha aí, ó. Os meninos, os pessoal lá embaixo, tudo pescando, mas peixe nada. Peixe nada, cara. Vai. Pronto, agora já foi.